E falando em melhores do mundo, a gente vai mostrar para você agora uma história que pegou muita gente de surpresa e que causou polêmica. A revista mais famosa que fala de futebol no planeta revelou aí um ranking dos melhores de todos os tempos e colocou o nosso Rei Pelé como quarto colocado. Pode isso, hein? A gente foi ouvir o povo na rua. De futebol mais famosa e conceituada do mundo, a 442 divulgou uma lista com 100 melhores atletas de futebol de todos os tempos e um top 4 polêmico, trazendo Messi no topo do pódio, seguido de Diego Maradona, Cristiano Ronaldo e o Rei Pelé na quarta posição do ranking. Mas será que nas ruas a galera concorda aí com esse top 4? Discordo na hora. Nenhuma Copa, uma Copa, eu acho uma Copa, nenhuma Copa. Pelé tem 3. O que eu vi jogar foi Maradona, não Pelé. Mas pelo que eu vi falar de Pelé, Pelé sempre foi um grande jogador. Isso aí é a opinião dele. Nem eu tenho a minha opinião, eles podem até ser assim, entendidos do assunto, mas acho que cada um tem a opinião pessoal. Quem é que você colocaria no topo dos melhores jogadores de todos os tempos? Não vou nem olhar o resto. Pelé. Rei Pelé? Isso. E você colocaria aí no topo do seu pódio? Messi. Messi por quê? Porque é um dos melhores. De todos os tempos, aqui, pra mim, na atualidade, agora, antes era Pelé, Maradona, mas agora, na atualidade, pra mim, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo, sou fã dele aqui. Em segundo lugar, seria Pelé. Você vai me dizer qual seria o seu ranking aí de melhores jogadores de todos os tempos? Vamos lá. Eu ficaria em primeiro lugar com o Cristiano Ronaldo. Certo. Ele, assim, ele além de ser um excelente jogador, ele fora dos campos é uma pessoa sensacional. Quem ficaria aí na segunda posição? Messi. Atrás dele, Messi. Em terceiro e quarto? Pelé, quarto Maradona. Top 4, esse daqui. Maradona? Sim, Maradona. Então ele ficaria em quarto lugar? Em quarto lugar. Três? Três... Messi. Messi? Isso. Certo. Segundo? Cristiano Ronaldo, primeiro lugar, Pelé. Em dia atual, é Messi. Messi? É, Messi. Em segundo? Segundo, Cristiano Ronaldo. Em terceiro? Pelé e Maradona, Diego Maradona. Em segundo lugar, eu colocaria o Pelé, brasileiro, assim, desbravador, né? Assim, foi mais novo a ganhar uma Copa, se eu não me engano, né? Terceiro lugar, eu colocaria o Maradona, craque argentino. E o Lionel Messi, que também é um jogador excelente. Meu filho é super fã, o Eduardo, lá do Rio. Eduardo Quirino, super fã do Lionel Messi. Então é isso, tivemos muitos pódios diferentes, né? Muita gente concorda com o Messi no topo do pódio, mas ó... No meu ranking, o número 1 é o Rei Pelé, viu? E você, Thiago, quem é que você colocaria aí no topo do seu pódio?